Muito bem, gente, estamos aqui no São Pedro 2024, aqui na Bahia. Está aqui comigo o secretário de administração, é o Adriano Ribeiro Santos, está aqui com a gente. É, Adriano, gostaria que você faça um pouquinho para a gente, né, desse São Pedro, né, que já é tradição aqui na nossa cidade. Seja uma boa noite, você está de parabéns, né, por estar fazendo essa cobertura maravilhosa desse evento, né? Quero aqui lhe parabenizar e dizer, né, que já é tradição o nosso São Pedro aqui na Bahia. É, nós temos aí grandes atrações se apresentando. Nesse momento, a banda aí Gigantes do Forró, né? Que é uma banda que tá estourada aí no momento, já está no palco para poder se apresentar. É, esse São Pedro não é diferente dos outros. A gente procura fazer cada evento é melhor, entendeu? Do que o anterior. Eu acho que o prefeito Diga, com toda a sua equipe, está de parabéns. A pessoa de Carminha, né, que é quem enfeita, deixa essa praça maravilhosa para receber quem vem nos prestigiar, quem vem contemplar, né, essa festividade que é o nosso São Pedro, que é a tradição do nosso município. E é isso aí, Gilmar. Eu desejo uma boa festa a todos, né, que todos retornem aos seus lares em paz, né, com a proteção de Deus. Eu acho que isso é muito importante. E é com você, Gilmar. Valeu, Adriano. Então, gente, obrigado, secretário de administração. Então, gente, pela Rede Abaíra de Comunicação, direto aqui do São Pedro 2024, em Abaíra. Vamos lá,
Oferecimento: Prefeitura Municipal de Abaíra, Drogaria Central, Emana Odontologia com Afeto, Loja Z e você no Passo da Moda. Posto Canavial, Regina Artigos de Bazar, Wilson Móveis Planejado, Edu Construções, Gilmar Brito Som Propaganda.